Fala pessoal, boa noite, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais uma aula, mais uma vez juntos, numa quinta-feira, nessa noite maravilhosa, dia 7 de dezembro, estamos aqui em mais uma live para vencermos mais um degrauzinho rumo à sua aprovação no Concurso Nacional Unificado. Afinal, estamos aqui fazendo lives especiais para esse concurso, resolvendo questões da Sesc Gran Rio. Então não vai ser diferente hoje, nessa quinta-feira, vamos resolver questões de novo da Sesc Gran Rio, né? Peço desculpas a trazer 3 minutinhos, mas porque a internet, gente, não sei que trem acontece, que todo dia de quinta-feira, que é a nossa live, a internet aqui de casa dá problema, né? E eu tenho duas, né? Eu trabalho com uma redundância justamente para não atrapalhar o nosso projeto, mas a redundância, né? A segunda internet agora está funcionando bem, né? Então vai dar para tocar tranquilo, mas a primeira, que é a principal, enfim, que é a super boa zona, né? Tá dando problema regularmente, né? Então isso passa, o professor passa uma raivazinha. Mas de qualquer forma, né? Eu tô vendo que a transmissão tá uma boa qualidade. Vocês vão falando aí qualquer coisa no chat, a gente vai conversando se tiver algum problema, né? Mas aparentemente tá tudo tranquilo, beleza? Então só dizer que hoje vamos resolver questões de planejamento, que é um assunto muito, muito quente para o concurso do CNU, porque a banca contratada, né, a Sesc Gran Rio, ela gosta muito desse assunto. Então é um dos assuntos mais cobrados por essa banca. Então sim, existe uma boa probabilidade de uma questãozinha do seu concurso ser deste assunto de hoje, beleza? Outra coisa que eu quero dizer é que hoje foi anunciada a banca organizadora do TCE, o Tribunal Superior Eleitoral, né? O concurso unificado da Justiça Eleitoral, melhor dizendo. A banca organizadora foi a Fundação Getúlio Vargas. E você sabe que eu sou um especialista em FGV. Meu principal produto é justamente o faixa preta para FGV. Então, se você está de olho aí nesse concurso do TCE, acompanhe o canal, porque vai ter muita coisa boa aí para esse concurso do TCE unificado. Beleza? Então, dito isso, deixa eu só me ajeitar e mandar também um salve muito especial para os nossos patrocinadores. Eu acho tão chique falar isso, né? Mas você sabe que está nos acompanhando, né? Que o Mapas e Cards, que é um site especializado em mapas mentais e flashcards, apoia o meu canal, né? E isso é fundamental para a gente manter esse projeto vivo. Então quero agradecer aí o Mapas e Cards. Se você está procurando aí o material de flashcards e mapas mentais, visita lá o site, dá uma moral ao professor, né? E eles têm um produto bem bacana que eu desenvolvi lá em parceria no Mapas e Cards, que foi o regimento interno do TRT11 em flashcards, né? Então, se você vai fazer o concurso do TRT11, a parte de regimento interno tá muito bacana, né? Tô até mostrando aqui o vídeo para você entender. Tem flashcard de todos os pontos principais aí, pelo menos um flashcard de cada capítulo do regimento interno, para você tornar o estudo do regimento interno muito mais eficiente. Porque regimento interno é aquela matéria um pouco chata, né? Secundária ali, mas que em concurso de tribunais, que a competição ali no detalhe, uma questão faz toda a diferença, né? Não dá para você negligenciar o regimento interno. Então você tem que fazer uma preparação mais estratégica, né? Porque se você for lá ler o regimento, são 256 artigos, né? Mais 250 artigos. Então é muita coisa, né? Você vai tomar muito tempo, e aí, utilizando os flashcards, você tem um estudo mais ativo, né, por meio de flashcards, como se fossem questões, né? Então você tem uma postura mais ativa, te ajuda a revisar o conteúdo, te ajuda a fixar melhor o conteúdo, né, que tem essa postura ativa, do que você lendo ali passivamente 250 artigos, né? Então é mais estimulante o estudo e funciona mais. Então realmente, se você vai fazer o concurso do TRT11, recomendo aí você olhar com carinho esses flashcards do regimento interno. Beleza? Então vamos, chega de conversa, né? Vamos para a nossa aula. Vou só rodar a vinhetinha para a gente começar então a resolver questões de planejamento da Sesc Gran Rio. Fala meu amigo, fala minha amiga, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma aula importante na sua preparação, na sua jornada para o CNU, Concurso Nacional Unificado. Na aula de hoje vamos resolver questões de planejamento da Sesc Gran Rio,
é um assunto extremamente importante para sua preparação, porque a Cesgran Rio gosta desse assunto, né? Historicamente cobra bastante muitas questões sobre esse assunto. Então vem comigo para a gente começar a resolver questões. Primeira questãozinha, ela diz o seguinte: todos os gestores de organizações, sejam elas com ou sem fins lucrativos, concordam que o planejamento é uma ferramenta fundamental para o sucesso administrativo das empresas. Porém, tal planejamento tem alguns princípios e metodologias que, se não forem seguidos adequadamente, podem conduzir a empresa ao fracasso. Constitui causa de fracasso do planejamento, então ele quer uma alternativa. Opa, volta aqui. Ele quer uma alternativa que descreva um fracasso, algo que está errado, que não está de acordo com as boas práticas do planejamento. Vamos ver. Alternativa A: elaborar estratégias pelo nível institucional da organização. Gente, as estratégias gerais, né, as estratégias que envolvem toda a organização, elas são de fato feitas pelo nível institucional, pelo nível estratégico. Então isso aqui está correto, não é uma causa de fracasso, não é, portanto, o nosso gabarito. Vamos para a próxima. B: considerar o cenário externo na elaboração do planejamento estratégico da organização. Gente, você deve sim considerar o cenário externo ao elaborar o planejamento estratégico. Lembre-se que o planejamento estratégico é aquele planejamento mais geral, planejamento que afeta toda a organização, e ele deve sim considerar o ambiente, os concorrentes, né? O que está acontecendo no mercado. Então, não é uma causa de fracasso, afinal, você tem que fazer essa análise do contexto, né? Análise do cenário externo durante o planejamento estratégico. Então, isso aqui está certo, ele quer a nossa errada, né? Ele quer o fracasso, então não é o nosso gabarito. Vamos para C: hierarquizar os objetivos estabelecidos, procurando integrá-los ao objetivo maior da organização. Perfeito também, né? Um princípio, e aí utilizando como referência a obra da professora Alqueta Pessy e do professor Felipe Sobral, eles colocam expressamente essa característica do planejamento, né? Que os objetivos têm que ser hierarquizáveis. O que isso quer dizer? Isso quer dizer que você tem que ter clareza sobre quais são os objetivos mais importantes. Olha, o que é estabelecer a hierarquia? Esse objetivo aqui é mais importante do que este outro. Então você tem que ter essa capacidade. Outro ponto fundamental do planejamento é justamente fomentar a coordenação, a integração das áreas, né? O que que você quer evitar? Você quer evitar objetivos contraditórios. Você quer que todos os setores caminhem na mesma direção, tá bom? Então é isso que quer dizer integrar os objetivos, né? É fazer todo mundo atuar na mesma direção. Perfeito? Então isso aqui está correto, não é causa de fracasso. Vamos para D: tornar o processo da organização decisório com base em parâmetros racionais, né? Você utilizar dados, parâmetros racionais é uma boa prática, não é uma causa de fracasso, então não é o nosso gabarito. Vamos ver a E: inexistir um conjunto de objetivos claramente definidos para a organização. Ora, é um pressuposto básico do planejamento você ter o quê? Objetivos claros, né? Então, se inexiste, ou seja, se não tem objetivos claros, realmente é um problema. É um problema, é uma causa do fracasso. Então, é o que o enunciado está pedindo, é, portanto, o nosso gabarito. Primeira questãozinha aí, alternativa é. Por quê? Porque você, ao terminar o planejamento, você tem que ter objetivos claros, né? Vamos em frente, mais uma questãozinha. Cesgran Rio, FINEP, analista. Para dar suporte ao administrador no exercício de suas atividades, o processo administrativo conta com quatro fases, sendo uma delas o planejamento, que tem dentre suas atribuições. Então, gente, o que ele está falando aqui sobre o processo administrativo? O que é o processo administrativo? Gente, é a conjugação das funções administrativas, que, segundo os autores neoclássicos, você vai lembrar, é o planejamento, a organização, a direção e o controle. Perfeito? Então, quando ele fala em processo administrativo, você já vai pensar no pode ser. Beleza? Que são as quatro fases. E aí ele diz, ó, uma delas é o planejamento. Então ele quer uma alternativa que descreva aí características, atividades do planejamento. Vamos ver. Atividades que envolvem a identificação de oportunidades, ameaças, forças e fraquezas que afetam o negócio, permitindo identificar o melhor caminho para se chegar aos resultados desejados. Gente, isso aqui está lindo, né? Olha, quando ele fala em oportunidades, ameaças, forças e fraquezas, naturalmente ele está fazendo referência a uma ferramenta de planejamento estratégico, uma ferramenta que ajuda no diagnóstico estratégico.
Qual é essa ferramenta? Me lembra aí, me ajuda. Qual é a ferramenta que faz a gente identificar oportunidades, ameaças, pontos fortes e pontos fracos? É a matriz SWOT, que é uma ferramenta de planejamento. Então, a alternativa A, de fato, ela está fazendo referência a uma atividade de planejamento, que é o que o enunciado pede, parece que já temos o gabarito. Mas vamos com calma, vamos com calma. Vamos ver se tem uma alternativa melhor. Vamos para B. Um conjunto de conhecimentos, habilidades e atitudes que, quando integrados e utilizados estrategicamente pelo indivíduo, permite-lhe atingir com êxito os resultados que dela são esperados pela alta administração, né? Gente, o que que ele está descrevendo aqui? Ele está descrevendo planejamento? Não, ele está descrevendo, na verdade, o conceito de competência, né? Conceito contemporâneo de competência, né? Que é o conceito que mescla a abordagem chamada de americana, em que eu tenho competência como um conjunto de conhecimentos, habilidades e atitudes, né? E que diz que ser competente é transformar tudo isso em resultado, em entregas, né? Então, a forma contemporânea de nós conceituarmos competência é justamente dizer que competência é ter conhecimento, habilidade e atitude e transformar isso em resultado. Então, ele não está falando sobre planejamento aqui na alternativa B. Ele está conceituando competência. Não é o nosso gabarito. Vamos para C. Orientar os colaboradores na realização de suas atividades, na solução de conflitos interpessoais e intersetoriais, promovendo o envolvimento participativo de todos para atingir os objetivos e as metas estabelecidas. Gente, orientar os colaboradores. O que é orientar? Você direcionar. Fala, ó, fulano, faz desse jeito, faz daquele outro jeito. Isso é planejamento? Não, gente. Essas atividades interpessoais, essas atividades típicas de liderança, elas se enquadram em uma função administrativa, mas não no planejamento. Qual a função administrativa interpessoal responsável pela liderança? É a função chamada de direção, perfeito? Então aqui ele está se referindo não ao planejamento, mas à função de direção. Não é o nosso gabarito, portanto. Vamos para D. Ordenar os recursos e as funções a fim de facilitar o trabalho e criar uma nova visão da empresa, possibilitando o melhor sequenciamento das atividades. Gente, ordenar os recursos e funções. O que que você está fazendo aqui? Você está dividindo o trabalho, você está moldando a estrutura organizacional, você está criando departamentos. O administrador faz isso? Sem sombra de dúvidas, o administrador faz isso. O ponto é que isso não é papel, não é atividade de planejamento. Ao fazer, moldar a estrutura organizacional, ao dividir o trabalho, o administrador, na verdade, está fazendo qual função administrativa? Ele está fazendo a função de organização. Então perceba, aqui ele está fazendo referência à função de organização. Função de organização e não função de planejamento. Então não é o nosso gabarito. Vamos para E. Comparar os planos com os resultados para verificar se foram cumpridos e corrigir eventuais falhas na realização dos projetos. Gente, essa é a essência da função de controle, né? Você verificar se os resultados estão de acordo com os planos, né? Os autores vão dizer que a finalidade da função de controle é assegurar que o planejamento seja realizado, né? Que aquilo que foi planejado seja alcançado. Perfeito? Então, aqui ele está descrevendo não o planejamento, mas a função de controle. Função de controle. Portanto, o gabarito da questão, não tenham dúvidas, né? É realmente alternativa A. Show de bola? Então, matamos mais uma questãozinha. Vamos em frente para mais uma. Sesgran Rio, Unirio Administrador 2019. Todos os diretores de uma empresa foram convocados para 3 dias de discussões a respeito de qual seria o posicionamento da empresa para os próximos 4 anos. Para dar suporte à discussão, foram levantados dados de vendas e ações promocionais dos concorrentes, do comportamento dos consumidores e das perspectivas da economia nacional. Essas discussões servirão para a elaboração de um plano classificado como plano tático, operacional, estratégico, operacional, interdisciplinar. Gente, vem aqui comigo rapidamente. A principal forma de classificarmos um planejamento é considerando o nível organizacional no qual ele foi formulado. Então, se eu tenho 3 níveis organizacionais, quais são os 3 níveis organizacionais? Nós temos o nível estratégico, o nível tático e o nível operacional. Nós temos, por consequência, utilizando esse critério de classificação, também 3 tipos de planejamento.
Planejamento estratégico, planejamento tático e planejamento operacional. Marcelo, o que caracteriza cada um desses tipos de planejamento? Que é justamente isso que a Cesgranrio está cobrando. Ora, tem vários pontos, né? Mas o planejamento estratégico é justamente o planejamento que afeta toda a organização, que é feito para o longo prazo, né? Quando a gente fala em 4 anos, você já está no longo prazo. Você não está falando em um planejamento tático, que normalmente aí vai durar 1 ano, 2 anos, né? Tampouco no planejamento operacional, que é de curto prazo. Quando você fala em 4 anos, né? É um planejamento de longo prazo, é um planejamento estratégico. E mais do que isso, o enunciado nos diz que para a formulação desse planejamento, foi analisado o quê? O cenário, o contexto, o mercado, o comportamento do consumidor, as posturas dos concorrentes e o planejamento que tem esse olhar para fora, esse olhar para o mercado, para o cenário, para o ambiente, né? É de fato o planejamento estratégico. Então, todas essas características, primeiro, o prazo aqui. E as informações consideradas, né, sobre concorrentes, sobre consumidores, né, sobre a perspectiva da economia nacional, ou seja, informações sobre o ambiente externo, mais longo prazo, deixam claro que a Cesgranrio está pedindo para você assinalar o quê? Planejamento estratégico. Então, gabarito da questão, alternativa C de casa, né? Então, essas duas características são típicas, são próprias do planejamento estratégico. Show de bola? Vamos em frente, então, com mais uma questãozinha aqui para a gente mandar ver. Olha essa questão aqui. Cesgranrio, Unirio Assistente 2019. A interseção entre a estrutura e o planejamento organizacional tem relação direta com os níveis de influência e seus desdobramentos hierárquicos. Em uma fábrica, um diretor cria uma estratégia genérica, mas em vez de passar para o nível seguinte, resolve implementá-la diretamente junto aos operários. Nesse caso, percebe-se que, em sua ação, o diretor prescindiu de um nível hierárquico. Tal nível é... Gente, olha de novo, aqui ele está falando sobre planejamento estratégico e ele está falando sobre a classificação clássica de planejamento, que é baseada nos níveis hierárquicos. Então vem aqui comigo, quais são os níveis hierárquicos? Nós temos o nível estratégico, você sabe, né? O nível estratégico, o nível tático e o nível operacional. Perfeito? Perfeito, Marcelo. Ora, quem está no nível estratégico? No nível estratégico nós temos os figurões, a alta administração. Nós temos o presidente, nós temos os diretores, a galera que manda, né? Quem está no nível tático? No nível tático nós temos a figura dos gerentes, as pessoas responsáveis ali pelos departamentos, perfeito? E no nível operacional nós fazemos referência aos supervisores, perfeito? E aqui no nível operacional também, no nível de execução, que a gente chama de nível não administrativo, né? Nós vamos ter justamente os operários, supervisores e operários, perfeito? Então, é essa a ideia. Olha o que o enunciado está nos dizendo. Em uma fábrica, um diretor, olha o diretor, cria uma estratégia genérica, mas em vez de passar para o nível seguinte, resolve implementá-la diretamente junto aos operários. Então, o que aconteceu? Um diretor, ou seja, alguém do nível estratégico, foi o quê? Desenvolveu uma estratégia e tentou implementar juntamente já com os operários. Ele pulou aqui. Ele pulou. Perfeito? E aí ele pergunta, nesse caso, percebe-se que em sua ação, o diretor prescindiu. O que é prescindir, gente? Essa palavrinha aparece muito com cursos e causa, às vezes, muita confusão de significado, né? Pensa assim, o que é imprescindível? É aquilo que você não pode dispensar, né? Olha, para ser aprovado, é imprescindível que você estude. Ou seja, não dá para você passar a ser aprovado sem estudar. É imprescindível. Então, quando a gente fala que algo é imprescindível, é porque não dá para deixar de fazer. É muito importante. Perfeito? Quando ele diz assim, o diretor prescindiu. Ó, prescindiu é deixou de fazer alguma coisa, né? Então, o diretor prescindiu de um nível. Ou seja, ele ignorou o nível. Qual foi o nível que ele prescindiu? Qual foi o nível que ele ignorou?
Foi aqui, quem estava no meio foi o nível tático, né? Por que ele prescindiu do nível tático? Porque ele formulou a estratégia e foi direto implantar junto aos operários. Então, o nível hierárquico que foi deixado de lado, que foi ignorado, foi o nível tático, né? Nível tático, portanto, gabarito da questão, alternativa D de dado. Então, essa é uma questão aí que exigia você prestar um pouquinho de atenção, né, no significado da palavra, né, porque às vezes você sabendo o conceito aí de administração, se não tivesse uma clara interpretação do que estava sendo pedido, você erraria. Perfeito? Vamos para mais uma questãozinha. O ambiente macroeconômico vem sofrendo várias mudanças, que têm interferido bastante na administração das organizações. Em função dessas mudanças, as empresas buscam identificar não só novas oportunidades para seus negócios e as possíveis ameaças a que estão sujeitas em função de novos entrantes no mercado, como também quais são os concorrentes que têm aumentado sua participação no mercado e conquistado novos clientes. Essas informações, os pressupostos estabelecidos em sua missão, visão, valores, objetivos e metas e outros elementos internos, tais como suas forças e fraquezas, devem ser utilizados pela empresa para a elaboração de... Gente, olha aqui, fez toda uma análise do que? Do ambiente externo. Toda uma análise do ambiente externo. E aí depois cuidou... Opa, externo. E aí depois cuidou desses quatro pontos aqui, ó. Missão, visão, valores, objetivos, né? Isso aqui é o quê? É o que a gente chama de referencial. Missão, visão, valores e mais negócio. A gente pode até botar aqui, ó, negócio. Compõe o que a gente chama de referencial estratégico. O que é o referencial estratégico? São essas diretrizes gerais, né? O referencial estratégico, ele é uma parte do planejamento estratégico. É justamente a definição desses quatro conceitos. A missão da organização, a visão da organização, o negócio da organização e os valores da organização. Então, esses quatro conceitos aí compõem um referencial estratégico, que é uma parte do planejamento estratégico. Então, o que o enunciado está falando? Você está analisando o ambiente interno, ambiente externo, você está definindo seu referencial estratégico, né? Você está identificando, ó, pontos fortes e pontos fracos, ou seja, você está aqui fazendo utilizando uma análise SWOT. Então, claramente, o enunciado está dizendo, ó, estamos fazendo nosso planejamento estratégico, né? Nosso planejamento estratégico. Vamos procurar alternativa? Fluxo de processos, não. Está aqui, planejamento estratégico, né? Relatório analítico de desempenho, não. Sistema de monitoramento, não. Estrutura hierárquica, não. Nada a ver, né? O enunciado traz várias características, várias etapas aí de um planejamento estratégico. Gabarito, então, B de bola. Vamos para mais uma. Sesgran Rio, técnico 2014. Uma empresa de transporte aéreo está com dificuldades para ampliar sua participação no mercado. Através de uma análise do ambiente interno, detectaram-se várias falhas nos processos que resultaram em reclamações de clientes. Além disso, realizou-se um estudo em relação ao macroambiente, de modo a identificar as oportunidades e as ameaças para que a empresa pudesse estabelecer diretrizes de atuação. Em relação à situação apresentada, observa-se que as ações realizadas se referem a uma etapa do seguinte tipo de planejamento da empresa. Gente, não tem mais que ter dúvida. Você fez uma análise do ambiente interno e aí depois fez uma análise do ambiente externo, identificando oportunidades e ameaças. O que você está fazendo aqui? Você está utilizando a análise SWOT, a ferramenta SWOT, que é uma ferramenta de que tipo de planejamento? Planejamento estratégico, né? Planejamento estratégico. Então, neste ponto da aula, eu quero que você já tenha muita segurança para resolver esse tipo de questão. Perfeito? Gabarito D de dado. Vamos em frente. Mais uma questãozinha. O planejamento é um processo que requer o emprego de uma metodologia adequada, de modo a poder contribuir positivamente para a eficácia, a eficiência e o desenvolvimento da empresa. Cada nível organizacional demanda um diferente tipo de planejamento. Porém, todos devem estar alinhados com os objetivos estabelecidos pela empresa. Em relação aos diferentes tipos de planejamento, considere as afirmações abaixo. Vamos lá. 1. O planejamento estratégico tem um impacto amplo e profundo. Isso está correto, gente? Sim. Por que o planejamento estratégico tem um impacto amplo e profundo, Marcelo? Porque ele afeta toda a empresa, gente. É diferente do planejamento tático, que vai afetar um departamento só. Tampouco é diferente, né? Tampouco
se assemelha ao planejamento operacional. Por quê? Porque o planejamento operacional ele é mais específico, ele vai afetar um conjunto de tarefas, um conjunto de processos específicos, né? Então, o planejamento estratégico ele tem um impacto maior, ele afeta toda a empresa. Então, isso aqui está perfeito. E o seu horizonte é de longo prazo na organização. Perfeito também, né? O planejamento estratégico ele tem aí uma orientação para o longo prazo. Então, show de bola. Vamos para dois. O planejamento operacional tem como principal objetivo traduzir as decisões estratégicas em ações efetivas e seu horizonte é de médio prazo. Gente, está duplamente errado. Por quê? Porque essa história de traduzir as decisões estratégicas, quem faz essa tradução é o nível tático. O nível tático, o nível dos gerentes, é que é responsável por ser o elo de ligação entre o nível estratégico e o nível operacional. Então é ele que pega ali as diretrizes estratégicas e traduz isso para o chão de fábrica. Então essa história de traduzir decisões estratégicas é uma ação típica do nível tático. Além disso, associar a médio prazo, eu estou falando do planejamento tático, né? Então aqui, para a gente consertar, a gente teria que substituir planejamento operacional por planejamento tático. Perfeito? Então, 2 está errado. Vamos para 3. O planejamento tático é direcionado para cada processo ou projeto da organização, sendo aplicado nas tarefas rotineiras da empresa e seu horizonte é de curto prazo. Aqui, novamente, né, temos uma confusão. Descreveu lindamente, né? Só que não o planejamento tático. Aqui ele descreveu lindamente o planejamento operacional. Então, a única afirmação correta é a primeira. Portanto, gabarito da questão, alternativa A. Show de bola, vamos em frente, mais uma questãozinha. Sesgran Rio, Petrobras. Uma empresa do setor de energia está elaborando seu planejamento para um período de 5 anos. Opa, falou em longo prazo? Você já tem que saber, ele está se referindo a um planejamento estratégico, né? Não preciso ler mais nada. Mas vamos continuar. Assim, fez um estudo do setor e de suas projeções para o mesmo período. Com base nesse estudo, projetou as ameaças, as oportunidades. Então ele está analisando o quê? O ambiente externo, né? Está utilizando a SWOT, que a empresa enfrentará. Também fez uma análise interna, identificando suas forças, suas fraquezas e forças. Ó, análise SWOT, gente, ferramenta aí clássica de planejamento estratégico. Qual é o tipo de planejamento realizado? Não pode ter mais dúvida. É operacional? É tático de longo prazo? Nem existe, né? Tático é de médio prazo. Ó, estratégico de longo prazo, com análise do ambiente interno e análise do cenário macroeconômico, né? Cenário macroeconômico é o cenário externo. Então parece nosso gabarito, né? Parece nosso gabarito. De técnico de médio prazo? Não, é o estratégico. Gerencial de longo prazo? Gente, gerencial é um termo, uma expressão que se refere ao planejamento tático, né? Gerencial vem do quê? Da figura do gerente. E o gerente ele integra o nível tático, né? Então, planejamento gerencial, você vai pensar em planejamento tático. Planejamento ali do nível intermediário. A galera que faz planejamento para um setor. E não um planejamento estratégico. O planejamento estratégico tem um sinônimo. Qual é o sinônimo de planejamento estratégico? É o planejamento institucional. É o planejamento de toda a empresa. Perfeito? Então, essa história de planejamento gerencial de longo prazo, ele está tentando te confundir mesmo. Tá bom? A expressão é planejamento estratégico. Gabarito, portanto, a alternativa C de casa. Vamos para mais uma. Questão de número 9. Um consultor especializado na elaboração de estratégias para empresas de grande setor de siderurgia está explicando para os diretores de uma organização o processo que utiliza nesse tipo de trabalho. Durante sua palestra, ele citou as características dos problemas que o nível institucional enfrenta e que os leva a determinar estratégias que adotará em seu planejamento. Os problemas enfrentados pelos gestores do nível institucional devem ser considerados na elaboração de seu planejamento. Apresentam as seguintes características, né? Quais são as características, gente, de um planejamento, dos problemas do nível estratégico, do nível institucional, né? É isso que a gente tem que ver aqui. Alternativa A, simplicidade? Não, gente. Os problemas do nível estratégico, os problemas do nível institucional são problemas de alta complexidade. Quando é que eu vou ter problemas simples, mas serem resolvidos? Quando eu tiver problemas de rotina. Então, o planejamento operacional, esse sim, exige um nível de sofisticação menor. São problemas mais simples, tá? O planejamento estratégico, por
envolver muitos fatores. A gente vai olhar para concorrência, a gente vai olhar para política econômica, né? Como as eleições afetam o meu mercado, né? Como os projetos de lei que estão em andamento podem repercutir no interesse dos investidores no meu setor, né? Então são muitas variáveis. E por envolver muita coisa, ele é inerentemente mais complexo. Então, não dá para dizer que planejamento estratégico, né, que os problemas enfrentados pelo nível estratégico, pelos problemas enfrentados pelo nível institucional são simples. Não, eles têm complexidade, perfeito? Flexibilidade não faz sentido você falar em problema com flexibilidade, né? Então, tá errado aqui, complexidade, show de bola. Incerteza. Gente, perfeito. A incerteza, ela também é maior dentro do planejamento estratégico. Afinal, você está fazendo um planejamento de longo prazo. E é claro que quanto mais longo o horizonte de análise que você está fazendo, maior vai ser o nível de incerteza. Pensa aí um pouco. O que é mais difícil fazer? Você planejar o seu dia de amanhã ou como você vai estar daqui a 5 anos? É muito mais difícil você planejar como vai estar há 5 anos. Então, o nível de incerteza no planejamento estratégico, ele é muito maior do que num planejamento de curto prazo, num planejamento operacional. Então, quando ele associa a incerteza, beleza, a incerteza está correto, né? Certeza não, né? Então, aqui a gente já vai chegar no gabarito, né? Já vai chegar no gabarito. A gente já vai ter aqui, ó, complexidade, a gente já eliminou as outras, já vai chegar no gabarito, que é a alternativa E. Vamos só confirmar. Desestruturação e efeito no longo prazo. Gente, desestruturação. O que isso quer dizer? É que o planejamento estratégico, e é assim que os livros de administração colocam, ele é inerentemente mais genérico. Você não consegue fazer um planejamento estratégico muito detalhado, muito estruturado, muito específico. Você não consegue. Por quê? Porque ele é para ser mais genérico. Ele tem essa pretensão de guiar a organização, toda a organização, por muito tempo. Então não dá para fazer algo muito específico. Por quê? Porque não afeta só um setor. Você tem que considerar todos os setores, todos os empregados, todos os cargos, todas as funções. Afinal, planejamento estratégico é para toda a empresa. Então ele é mais desestruturado, ele é mais genérico mesmo, ele é mais sintético também. Quando o planejamento ele vai sendo desdobrado em planejamentos táticos e operacionais, você consegue detalhar mais, consegue ser mais analítico, consegue ser mais específico, tá bom? Então a desestruturação é uma característica também dos problemas do nível estratégico e que se reflete, claro, também no planejamento estratégico, né? O efeito é no longo prazo, isso você está cansado de saber, perfeito? Então, gabarito da questão da alternativa, da questão número 9 é a alternativa E. Vamos em frente, questão de número 10. Dentre as funções do administrador está o exercício do planejamento da organização, da direção e do controle. O planejamento é uma etapa administrativa que se classifica em alternativa A, estratégico, tático, operacional, B, institucional, intermediário e operacional. Gente, quais são as classificações do planejamento, né? A forma mais clássica de nós classificarmos o planejamento pelo nível hierárquico, falando sobre isso, é planejamento estratégico, planejamento tático e planejamento operacional. Então, aqui a gente tem a sinalização que o gabarito é a alternativa A. Mas deixa eu destacar, gente, que essa questão, ao meu ver, ela é bastante polêmica. Por que ela é bastante polêmica? Porque se a gente olhar aqui na alternativa B de bola, o que a alternativa B de bola fala? Planejamento institucional, planejamento intermediário e planejamento operacional. E sim, gente, se você pegar 10 livros de administração, você pegar 10 livros de administração, 8 livros, pelo menos, vão falar que os tipos de planejamento são planejamento estratégico, planejamento tático e planejamento operacional. Só que, desses 10, 2 vão falar que é sinônimo do planejamento estratégico ser planejamento institucional, é sinônimo do planejamento tático ser chamado de planejamento intermediário, é sinônimo aí do planejamento tático também ser chamado de gerencial. Então, a alternativa B, ela descreve, sim, alguns sinônimos que a doutrina encampa, né? Parte da doutrina encampa, considera isso como correto. Planejamento institucional ser sinônimo de estratégico é aceito. Planejamento intermediário ser sinônimo de planejamento tático é aceito também. Então, essa alternativa B, ao meu ver, também poderia ser considerado correto. Mas o fato é que a Sesgran Rio aqui, ela, ao meu ver, fez essa questão aí mais polêmica, né?
Mas ela foi ali na doutrina majoritária e chamou, não, o correto é planejamento estratégico, tático, operacional. E aqui, gente, o que eu vou falar para vocês? Que a gente não tem que ficar brigando com a banca. Eu, Marcelo, particularmente não concordo muito. Falei que a minha opinião é que essa questão melhor seria se fosse anulada. Porque, como eu disse, vários autores aceitam, admitem que são expressões sinônimas. Então a B também seria uma alternativa igualmente válida. Mas aqui o nosso foco qual é? É ficar brigando com a banca? Nosso foco é querer discutir? É ficar polemizando as coisas? Não, o nosso foco é o quê? Ser aprovado no concurso que vai ser organizado pela Cesgran Rio. Então, o que, que eu vou propor para você? Uma abordagem bastante pragmática. Dance conforme a música. Se a Cesgran Rio diz que é estratégico, tático, operacional, e é isso, e fecha, pronto, é isso que a gente vai levar para o concurso. Tá bom? Então, o gabarito aqui da questão foi a alternativa A. Show de bola? Vamos em frente, mais uma questãozinha. O plano em níveis mais baixos da organização, que especifica as atividades e recursos necessários para a realização de qualquer espécie de objetivos, é chamado de plano. Gente, se eu estou no nível mais baixo da organização, né? Lembra lá dos níveis operacional. Opa, quase caí na pegadinha, né? Plano operacional e não plano organizacional. Mais específico, mais detalhado é o plano operacional. Gabarito, então, D de dado. Show de bola? Vamos fazer um break, beber uma água, respirar um pouco. E aí no próximo bloco a gente continua resolvendo mais questões de planejamento. Falei, Cesgran Rio gosta desse assunto, então não perde o próximo bloco. Tô te esperando. Bebeu uma água, respirou um pouco, é rapidinho. Voltamos então para resolver mais questões da Cesgran Rio. Olha essa questão aqui comigo. As organizações, via de regra, são estruturadas em níveis organizacionais. Em cada um desses níveis, o administrador assume funções diferentes. Associe cada um dos níveis às suas características. Nível institucional, nível intermediário, opa, bota aqui, e nível operacional. E aí a gente tem que fazer as associações. Vamos ver. P. Nível que administra a execução e a realização das tarefas e atividades cotidianas. Gente, execução de tarefa bem específica, atividade cotidiana é o quê? É o nível operacional, né? Então ficou aqui 3, né? P3. Vamos associar aqui, ó. P1 não. P3 ok, né? Beleza. Então, cortamos aqui A e B. Vamos para quê? Nível mais periférico da organização, que recebe o impacto das mudanças e pressões ambientais. Gente, o nível que está mais relacionado, né, com o ambiente externo, que é mais periférico, ou seja, está mais perto da periferia, dos limites da organização, é o nível estratégico, né, chamado de nível institucional. Então, aqui ficou o quê? Q1. Né? Aqui é 1. Q1. Então a gente consegue eliminar aqui a E. Perfeito? Já conseguimos eliminar a E, estamos entre a C e a D. Vamos ver.
nível que interpreta a missão e os objetivos fundamentais do negócio, traduzindo-os em meios de ação cotidiana. Gente, quem faz o meio de campo, quem traduz ali as diretrizes estratégicas e repassa isso para o nível operacional? É o nível tático, também chamado de intermediário. Então aqui ficou R2, né? R2. E aí a gente chega à conclusão que o gabarito, então, é a alternativa C de casa, né? Só vamos confirmar. É esse nível administrativo mais elevado da organização. Funciona como uma camada amortecedora dos impactos ambientais. Aqui estaria falando sobre o nível estratégico, nível institucional. S seria 1. Perfeito? Mas aí nem afetou, a gente já tinha encontrado a resposta. Então, questão de número 12, gabarito alternativa C de casa, né? Curioso nessa questão, porque aí a Sesgran Rio, né, ela utiliza para se referir aos níveis administrativos, níveis hierárquicos, aquela expressão, nível institucional, nível intermediário e nível operacional. Né? E naquela outra questão, a gente viu que para se referir ao planejamento, aos tipos de planejamento, ela diz, não, aqui em tipo de planejamento, as expressões corretas são planejamento estratégico, planejamento tático, planejamento operacional. Então perceba, né, que ela tem esse apego a uma certa nomenclatura. Vamos em frente? Vamos em frente com mais uma questãozinha. Questão de número 13. As organizações estabelecem diversos tipos de plano. Dentre eles, os planos do tipo tático. Vamos lá. Então, plano do tipo tático. Alternativa A. São estabelecidos pelos gestores do alto escalão. Não, gente. Alto escalão é planejamento estratégico. Plano tático é nível de gerência, né? Vamos para B. São desenvolvidos para implementar partes específicas do plano estratégico. Aí está correto, né? O que, que o plano tático ele faz? Ele faz um desdobramento do plano estratégico. Você pega o plano que era para toda empresa e você vê daquilo para a empresa alcançar aquele planejamento, aqueles objetivos estratégicos, o que, que o meu departamento tem que fazer. Então, é uma parte, né? O planejamento estratégico, ele surge para toda empresa, ele é desdobrado, então, em planos táticos, né? Cada um para um departamento. Essa é a ideia. Então, eles são, de fato, desenvolvidos para implementar partes específicas de um plano estratégico. Então, isso aqui está bem coerente. Vamos ver se tem uma alternativa melhor. C, tem enfoque de curto prazo? Não, curto prazo é plano operacional. D, tem um horizonte de tempo amplo e diz respeito a ações de negócio? Não, aqui ele está falando planejamento estratégico, né? É, envolve um grupo bastante pequeno de atividades? Não, atividade é operacional, né? Plano tático, ele envolve um setor. Então, melhor alternativa é a mesma alternativa B de bola. Vamos em frente, questão de número 14. Sobre o plano estratégico, é correto afirmar que, vamos lá, alternativa A, é projetado para o curto prazo? Não, curto prazo é plano operacional. B, é definido no nível operacional? Não, planejamento estratégico é definido no nível estratégico, tranquilo, né? C, é definido no nível intermediário? Não, é definido no nível institucional. D, possui conteúdo detalhado, específico e analítico? Não, essas são características do planejamento operacional e não do planejamento estratégico. Vamos para E. Envolve a empresa como um todo, abrangendo todos os recursos e áreas de atividade. Perfeito, envolve a empresa como um todo. É complacivo, né? Tem essa expressão, às vezes aparece em provas, né? É um planejamento complacivo. O que isso quer dizer? É um planejamento holístico, né? O que isso quer dizer? Envolve toda a empresa. É a mesma coisa. É falando difícil para tentar te confundir, sabe? Então, gabarito da questão. A alternativa é. Vamos em frente. Questão de número 15. Na gestão empresarial moderna, é fundamental que se definam dois conceitos explicitados abaixo. Vamos lá. 1. A finalidade própria da organização, aquilo que a diferencia de suas semelhantes. E 2. O alvo que precisa ser alcançado para que a empresa possa atingir suas metas. Gente, finalidade da própria empresa. Presta atenção aqui. Finalidade da própria empresa. Razão de existir. Razão de existir. Essas expressões, finalidade, razão de existir, né? Isso é o quê? Isso é a essência do conceito de missão. Então, quando falar em finalidade da empresa, para a essência da empresa,
para que a empresa existe, razão de existir, tudo isso é o quê? É a missão da empresa, que é um dos elementos que a gente vai definir no planejamento estratégico. Para que aquela empresa existe, para que ela foi criada? Essa é a sua missão. Então, aqui a afirmação 1, ela está fazendo referência não a recurso, não a estratégia, não a missão. Até aqui, a missão sim. A missão não é marketing, né? O que seria um recurso? Recurso é algo que você dispõe. Pode ser máquina, pode ser equipamento, pode ser dinheiro, né? É algo que você dispõe para alcançar seus objetivos. Então, a administração, o que ela pretende ali, principalmente no exercício da função de organização, é utilizar os recursos que dispõe da melhor maneira possível. É utilizar as máquinas, é utilizar o recurso financeiro da melhor maneira possível, tá bom? Então, recurso é essa ideia. Quando ele fala em estratégia, o que é estratégia? O conceito mais aceito de estratégia é no sentido de curso de ação. É aquilo que você faz para alcançar um determinado objetivo. Você, por exemplo, tem um objetivo. Qual é o seu objetivo? Ser aprovado no CNU, Concurso Nacional Unificado, né? Para ser aprovado no CNU, qual foi a estratégia que você adotou? Qual foi o curso de ação? Pô, vou colocar aqui um dinheiro e um bom curso. Um curso de administração que vai me apoiar nesse objetivo. Então, essa foi a sua estratégia. Foi o caminho que você escolheu para alcançar esse objetivo. É esse conceito de estratégia. Perceba que não é a finalidade, não é a razão de existir da empresa. Esse realmente é o conceito de missão, né? Marcelo, o que é o plano? O que é o plano, né? Os autores vão dizer que plano é diferente de planejamento. O plano, ele é a consequência do planejamento, é a formalização. É quando você coloca no papel tudo aquilo que você analisou do ambiente, das forças, das fraquezas, dos concorrentes, do comportamento do consumidor. Fez tudo isso, fez toda essa análise, né? E aí, o que você vai gerar a partir de toda essa análise? Um documento que a gente chama de plano. Então, o plano é a consequência, é o produto do processo de planejamento. Perfeito? Marketing é uma função, né? Uma função da empresa, é um setor da empresa, é o setor responsável ali para promover a empresa, né? Desenvolver os produtos, apoiar o desenvolvimento de produtos, ajudar a vender os produtos, né? Então, a um se refere ao conceito de missão, e aí você percebe, ó, alvo que a empresa precisa alcançar, né? Para que a empresa possa atingir suas metas. Então, o alvo é justamente o objetivo. Então, aqui, a 2 está descrevendo o conceito de objetivo, a 1 está descrevendo o conceito de missão. Então, questão de número 15, gabarito D de dado, né? Então, vale até você anotar no caderno esse conceito aqui. É bem interessante você saber como a banca, né, traz esses conceitos centrais de administração. Vamos para a questão de número 16. Uma organização decidiu estabelecer uma metodologia para a elaboração de seu planejamento estratégico. Elaborou o diagnóstico estratégico, que é o primeiro passo do processo de planejamento. Com isso, identificou as informações necessárias para nortear o seu direcionamento estratégico. O monitoramento ambiental forneceu os elementos essenciais para a determinação do rumo a ser seguido pela organização. Esse rumo é explicitado através das diretrizes organizacionais formadas pelo... Gente, o que ele está falando aqui, ó? Diretrizes organizacionais, né? São aqueles aspectos mais gerais. É aquilo que vai nortear toda a empresa. A gente já falou sobre isso, né? Lembra lá do conceito. Qual é aquelas diretrizes mais gerais que vão direcionar toda a empresa? Aquela partezinha do planejamento estratégico. Se eu lembrar, aquela partezinha do planejamento estratégico é o que o Marcelo chamou lá de referencial estratégico, né? São aqueles elementos centrais que a empresa tem que definir muito bem, né? E aí você vai lembrar de que é feito o referencial estratégico, segundo a doutrina majoritária. São 4 conceitos: missão, visão, valores e o negócio, né? Aí você vai lembrar, então, que o referencial estratégico que compõe essas diretrizes mais gerais é composto de missão, visão, valores e negócio. Tá bom? Então é mais ou menos isso que a gente tem que procurar na alternativa. Vamos ver. Alternativa A, plano operacional. Não, gente, você está definindo as diretrizes que envolvem toda a empresa. Então não é algo operacional específico, não é isso. Sistema de qualidade, não, gente, não é isso. Ó, missão, visão, ó, os objetivos da empresa, os objetivos estratégicos, os objetivos mais gerais da empresa. Aqui sim, né, você está definindo missão, visão e objetivo. Você está fazendo ali o referencial estratégico. Parece nosso gabarito. D, estrutura e objetivos organizacionais. Objetivos organizacionais está ok, mas a estrutura não. A estrutura é função de organização. A estrutura, ela vai acompanhar a estratégia, né? Uma
Uma frase bem famosa em administração foi do Alfred Sloan, né? Ele diz que a estrutura organizacional segue a estratégia, ou seja, a forma como você vai organizar seu trabalho, os departamentos que você vai criar, né? O tipo de estrutura e de centralização, de descentralização, o nível, a quantidade de níveis hierárquicos, a amplitude de controle, tudo isso, gente, vai ser para quê? Para maximizar a sua possibilidade de implantar a sua estratégia. Então, a estrutura, a forma como você organiza ali os seus recursos vai depender da sua estratégia. Então, aqui não faz sentido você falar em estrutura. A estrutura ela vem depois desse direcionamento. Né? Estrutura organizacional, de novo, tá errado, né? Então, gabarito da questão, alternativa C de casa. Vamos para mais uma. Um funcionário foi convidado a escrever as metas do planejamento estratégico de sua organização. Para tanto, ele deve deixar claro que tais metas devem ser. Então, ó, metas do planejamento estratégico. Vamos ver. Alternativa A, focalizar um resultado que seja relevante para a empresa e todos versarão sobre atribuições essenciais do cargo ou da área, né? Gente, uma característica de uma meta, e aí você vai lembrar que as metas, boas metas, bons objetivos, eles têm que respeitar o que a gente chama de modelo SMART, né? Modelo SMART. O que é o modelo SMART, né? É uma sigla em inglês que vem dizer que boas metas, elas devem ser específicas, elas devem ser mensuráveis, elas devem ser alcançáveis, elas devem ser relevantes e elas devem ter um tempo para ser alcançada. Então, quando falar aí o que é uma boa meta, o que é um bom objetivo, são objetivos e metas que têm essa característica SMART. Eu vou até escrever aqui para você lembrar. O Szinho é de específico, tá? Específico, que é do inglês, específico. Beleza? O S, vou botar aqui o S, é de específico. O M, de que é o M? O M é de mensurável. Você tem que conseguir mensurar, saber se você alcançou ou não a meta. Vou continuar aqui com A. Ó. O A, o que é? O A. O A é de alcançável. Não dá para botar uma meta que seja impossível de ser alcançada, tá bom? Não seria uma boa meta. O R é de relevante. Tem que ser algo que seja importante, né, que faça a diferença. Não faz sentido você estabelecer metas sobre algo que não importa, né? Não importa. E aqui o T é de temporal, né? De ter um prazo, prazo, né? Prazo para ser alcançado, tá bom? Então essas são características de uma boa meta, de um bom objetivo. E aí ele diz focalizar um resultado que seja relevante. Então ele está descrevendo justamente uma característica de uma boa meta, né? Uma boa meta ela é relevante. Então parece o nosso gabarito. Vamos ver a B. Refletir escolhas individuais de cada gestor está desassociado aos objetivos da área da organização. Não. Né? Se você está falando de um plano estratégico, são objetivos gerais. Então tem que ser uma escolha para todo mundo e não uma escolha de cada gestor. Tampouco tem que estar desassociado. O que você espera que os objetivos estejam? Os objetivos devem estar integrados. Você não pode ter objetivos contraditórios. É o papel do planejamento é integrar as coisas, fazer todo mundo caminhar na mesma direção. Então não dá para objetivos desassociados. Então a B está errada. Vamos para C. Colidir entre si, ó. Acabamos de falar disso, né? Não, os objetivos têm que estar integrados. Eles não podem ser contraditórios, não podem colidir entre si. Vamos ver a D. Ser subjetivas, não. Né? Uma boa meta ela tem que ser o quê? Mensurável. Tem que ser específica. Então é o oposto de ser subjetiva. Ser muito ambiciosas. Né? Ser ambicioso é um problema, Marcelo? Claro. É que a meta ela tem que ser alcançável. Tá bom? Então pode ser ambicioso, né? Pode ser desafiador. Essa expressão também é muito utilizada pelos doutores, ser desafiador. Desde que seja o quê? Seja alcançável, não pode ser uma meta impossível, tá? Então até aqui tá ok, mas falar genérica não, é o oposto disso. Uma boa meta tem que ser específica. Então a gente chega à conclusão que de fato o gabarito aqui é a alternativa A, é a única alternativa que descreve uma característica de uma meta, beleza? E assim, gente, o nosso gabaritinho. E vencemos mais essa aula, essa importante aula de resolução de questões aí da Sesgran Rio. Vencemos um assunto muito explorado pela Sesgran Rio, que planejamento. Espero que você tenha gostado dessa aula. Para mim é sempre um grande prazer, uma grande honra fazer parte da sua jornada até a aprovação. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro. Tchau!